A campanha de vacinação contra a Covid-19 teve início na noite da última segunda-feira. Nessa primeira fase, 262 mil pessoas serão vacinadas, começando por trabalhadores da saúde, população indígena e idosos, de acordo com o plano operacional da campanha de vacinação. A indígena Wanda Ortega, da etnia Witoto, foi a primeira a ser vacinada no Amazonas, em solenidade realizada no Centro de Convenções Vasco Vasques. Wanda Ortega é técnica de enfermagem e foi a primeira mulher indígena a ser vacinada no estado. Para ela, a imunização representa vida e orgulho para os povos indígenas. Esse momento representa muito para os povos indígenas desse país. Essa vacina é importante para o nosso povo, é importante para todos os brasileiros e para os indígenas não seria diferente. Na oportunidade, o governador ressaltou que o governo do estado vai fortalecer o trabalho de reabertura de novos leitos nas unidades de saúde. Nosso próximo passo agora, depois de estabilizado essa questão do abastecimento de oxigênio, é a abertura de novos leitos de UTI. E aí nós temos já o hospital de campanha montado no estacionamento do Hospital Delfim Aziz. Temos um outro hospital da Marinha que está chegando aqui no estado do Amazonas, com mais outros 50 leitos. E temos também o Hospital da Nilton Lins, que está pronto para ser ocupado, mas que necessitava dessa estrutura, né, principalmente do abastecimento de oxigênio. O plano operacional da campanha de vacinação dá prioridade para os trabalhadores da saúde, população indígena aldeada, maior de 18 anos, e idosos acima de 60 anos vivendo em asilos, além de idosos acima de 75 anos. Esse público será atendido com as primeiras 256 mil doses já disponíveis. E o governo do estado começou na manhã desta terça-feira a distribuição das doses da vacina Coronavac contra a Covid-19. As vacinas estavam em um contêiner a 4 graus Celsius e os trabalhos de logística e distribuição começaram ainda na segunda-feira, de acordo com a coordenadora de imunização do estado, Isabel Nascimento. Para a distribuição da vacina no interior, a FVS, que é a Fundação de Vigilância e Saúde, preparou um trabalho especial para cada município. A FVS é responsável pela montagem dos kits de cada município, com o número de doses necessárias para atender os grupos prioritários dessa primeira etapa. O Distrito Sanitário Especial Indígena de Manaus, de SEI, vinculado à Secretaria Especial de Saúde Indígena, SESAI, do Ministério da Saúde, ficará responsável pela distribuição da vacina para 265 aldeias.